Bom dia, boa tarde, boa noite. Minha EcoSport 2008. O meu xodó. Seguinte. Dizem que esse som aqui, o original do EcoSport, ele não pega o pendrive, certo? Realmente, ela não pega, mas só que ela tem entrada de som atrás dela. Em cima daqueles dois chicotes que tem uns pinos lá, que lá tem entrada de som, tem saída de força, né, 12 volts, saída de força também 5 volts, tem tudo, certo? Ou seja, eu fui e fiz a ligação desta central aqui original com esse adaptador para pendrive, esses que vem naquelas caixinhas de som, certo? Bem simples a instalação. Fui, liguei lá atrás, quando abre a chave, ó, já dá contato direto. O som que está começando a ler aqui. Você vem aqui, ó. Já está funcionando lá o som lá, ó. Vou adiantar. Só que quando você vai na internet olhar, ninguém explica nada, certo? É simples. Você pode fazer tanto aqui por esse plug aqui, ó. Tem uma fiação interna dentro, que é só você cortar e soldar uma entradinha de som normal no P2. Ou colocar na saída original do som, aquela que vem em cima, que vem três tipos de conector. É só você colocar ali, que lá tem entrada de som, tem saída de som e tem a saída de corrente de 12 volts para quando você ligar o rádio ele mandar corrente, ok? Valeu, então, boa sorte aí. Quem quiser alguma coisa aí para alguma dúvida, é só mandar algum comentário aí que a gente responde.